Vai, leva ele um pouquinho mais pra lá pra ele poder arrastar pra lá. Thank you.
mais aí, ó. Agora não tá aí mais. Eu estou querendo levar o balão. Pô, achei que levar o balão. Lá pro... Agora ele foi. Ih, deram, deixaram assim. Não falou. A parada é o seguinte. O cara tem que acertar a escandalha e deixar ele vir devagarinho. Quando ele sair, sai uma porrada. Thank you.
chama, ele já chama. Pra liberar tudo rápido, na hora da porta. Tá fazendo o barulho da aula do bombom pra sair do jogo. Ele tava riando, aí parou de arriar porque ele deu tudo. Ele bom, foi o primeiro carro pro meu entrar. Certinho, balão bojou. Aí eu, daqui a pouquinho passo o cara igual um foguete, não consegui correr, cara. Agora ele subiu, ele tá muito mais baixo que isso.